e na usina cultural Energisa tem exposição. O artista plástico Vide Descaves sobe a serra com a exposição Formas Vivas. A mostra surgiu de uma pesquisa sobre as muitas possibilidades de retratar uma pessoa, captando suas múltiplas personalidades e expressões. Para conferir as diversas aquarelas do artista, a exposição fica aberta de terça a sábado, de 1 até às 6 da tarde, na Usina Cultural Energisa, na Praça Getúlio Vargas. A classificação é livre.